Olá, sejam todos bem-vindos ao canal Luto News. No vídeo de hoje temos uma triste notícia, mas antes de qualquer coisa peço que inscreva-se e deixe seu like. Obrigada! Como pode um negócio deste? A vida simplesmente pode ser muito cruel. Quando menos esperamos, um piscar de olhos, ela acaba assim, de uma hora para outra, sem dar tempo de se despedir. Ninguém esperava que isso fosse acontecer com ela. Era uma pessoa tão jovem, linda, que tinha a vida toda pela frente e teria um futuro muito promissor. Ela infelizmente acabou sofrendo um acidente vascular cerebral, mais conhecido como AVC. A doença pode ter sido ocasionada por causa de uma diabetes que havia descoberto recentemente. Ela ficou alguns dias internada na UTI em estado gravíssimo, mas acabou falecendo devido às complicações ocasionadas pelo AVC hemorrágico. A família contou ainda que a jovem teve um aneurisma tempos atrás. Trata-se de Brenda Santana, de apenas 18 anos. Sua morte precoce emocionou a todos na web e também seus familiares que prestaram homenagens. Um deles disse assim, abre aspas: "Nunca imaginei que esse dia ia chegar e ver você daquele jeito dói muito em mim. Juro que não entendo os planos de Deus de tirar de mim a minha metade. Uma metade de mim também morreu naquele instante que te vi naquele caixão. Hoje você é a nossa estrelinha e sei que vai cuidar de nós aí de cima. Nossos sentimentos a todos os seus familiares e amigos. Que a jovem Brenda Santana possa descansar em paz."